Salve, salve, moçada! Muito bem-vindos a mais um vídeo do canal oficial do Atlético Paranaense. E hoje especial, hein? Porque eu tô aqui ao lado do Tomás Andrade para apresentar eles definitivamente para vocês. Assinou com o Atlético aí por essa temporada e vai disputar os principais campeonatos que o Furacão tem pela frente. E a gente conversa com ele então para ver como é que tá a expectativa desse argentino aqui. Beleza, Tomás? Como é que você tá? Tudo bem, tudo tranquilo aqui. Tudo bem? E o português? Tá bem, já. Eu acho que tá bem. Acho que eu tô falando bem. Vamos ver, a galera que vai dizer, né? Quem ouvir a gente. Vamos ver. Show de bola. Tomás, então conta um pouquinho pra gente aí como é que foi essa decisão de vir jogar no Atlético Paranaense, como é que surgiu o convite. E se você tá feliz, claro, né? Sim, recebi um chamado do diretor deportivo, Rui Costa. Ele me ligou em setembro do ano passado. Ele me falou que queria, ele me queria aqui no clube, então ele mostrou muito interesse. Então isso foi muito fácil para mim decidir vir aqui. Legal. E você chegou, como é que está a sua adaptação? Já teve contato com os outros gringos que a gente tem aí? Sim. E antes de vir para cá, já estava falando com Lucho, que também joguei com ele no River. E com Marco, que eu conhecia ele, conheci ele aqui e... Passo o dia todo com ele, porque a gente está ficando aqui no hotel, então passo o dia todo com ele. É legal, porque são dois caras que têm experiência e a mesma nacionalidade acaba ajudando também, né? Sim, acaba ajudando, mas eu também me dou com os outros caras, porque não gosto de ficar só num grupinho, gosto de falar com todo mundo, então também falo com todos os demais brasileiros. Teve gente que estava no ano passado já na conquista da Sul-Americana, conversou com esses caras, o clima entre vocês como é que tá? Tá legal também? Já tá dando para treinar legal? Como é que tá isso? Sim, tá muito bem. O grupo me recebeu muito bem. Se vê que é um grupo de boa, de gente que quer trabalhar, que quer ganhar coisa, então é muito mais fácil quando é assim. Tomás, e eu acabei vendo uns vídeos seus aí no YouTube, né? Dei uma pesquisada lá antes da entrevista, né? Os skills aí do Tomás Andrade. Conta um pouquinho pra gente como é que é essa tua característica dentro do campo. Pelo que eu percebi, um cara bastante rápido, né? Eu gosto muito de driblar sempre pra cima. Sempre tentar um contra um e fazer algumas coisinhas estranhas, né? Sempre gosto. Isso é o que eu mais gosto. Depois também, sim, armar o jogo, jogar também, gosto muito. Tomás, e o Atlético tem pela frente competições importantes, né? Como a gente falou no começo aí da entrevista. Como é que fica a expectativa nesse sentido? Lógico que outra coisa, quando você sabe que vai jogar Recopa, que vai jogar Libertadores, que vai jogar Surugabank, você sabe que pode... Com a Recopa são dois jogos, você pode ser campeão e com a Surugapan também, mesma coisa. Legal, e campeonato brasileiro também, né, que você já tem experiência de ter jogado. Sim, o campeonato brasileiro que eu adoro, é muito importante, muito difícil, tem muito time bom, então vai ser um ano complicado, mas a gente está se preparando para brigar por tudo. Então, para a gente fechar o nosso papo aí, aquele recado para a torcida, né, que a gente sempre pede que os nossos jogadores deixem, claro, de motivação e também de expectativa. Não, só falar que, da minha parte, vou deixar tudo por essa camisa e espero que seja um ano muito bom junto com o meu companheiro. Isso aí, Tomás. Obrigado, viu? Prazer. Muito gosto, né? Como eu disse. Muito gosto. Igualmente. É isso aí, tamo junto então. Valeu, Tomás Andrade, nosso meio-campo aí, que agora é uma das caras novas aqui para esse ano de 2019 no Clube Atlético Paranaense. E você que está acompanhando a gente aí, não deixe de curtir, se inscrever nos nossos canais e também seguir o Furacão em todas as redes sociais. Um abraço!